as boas-vindas a bordo e nos convida a aproveitar a nossa variada programação. Então, acomode-se e recline sua poltrona. Para mais informações, consulte nosso guia de entretenimento de bordo, localizado no bolsão à sua frente. Para tirar maior proveito de sua experiência de voo, preste atenção às seguintes informações. Nosso sistema de entretenimento conta com uma tela no touchscreen. Para iniciar, simplesmente toque